já está feita uma comida muito natural aqui no Centro Cultural. Por nós aqui. E agora vamos ver como que é a comida. Ó, oh, gente, olha. Oh. Coelhinho, tudo natural. Coco, limão, frango, tudo usou. Ela é chefe. Olha essa planta também. Manga, cebola. Olha. Não, é melhor que requeijão. É, esse vai ser. Requeijão, deixa eu ficar aquele. É esse. É, esse vai ser. Então, a maionese eu vou fazer amanhã, mas amanhã nós vamos fazer uma maionese com arroz cozido. Sabe, é de reaproveitamento. Sabe aquele arroz que fica no fundo da geladeira? Ele vai virar maionese. Eu vou ensinar vocês a fazer maionese de arroz. Que interessante, né? Hoje eu já gosto disso. Então, muita coisa que tá aqui eu vou juntar e vai voltar tudo. Quitutes e batuques, ensinando cultura no todo o Brasil, fora do Brasil. Só uma equipe maravilhosa, gente. Estamos aqui no Itatiaia, no Rio de Janeiro.